Olá, meus caras, bem-vindos ao nosso detonado de Batman Arkham Origins. Eu tô tentando ao máximo terminar esse jogo logo, porque eu já tô pra começar o Assassin's Creed 4 e eu preciso pelo menos zerar 100% do Batman de uma vez, cara. Falta ainda 60%, só que desses 60, 40, 40 eu acho que são só de história do novo jogo mais e do Eu Sou a Noite. Então, de colecionáveis e sidequests, falta pouquíssimas coisas. Então vamos lá, hoje nós vamos pegar os pacotes de dados do Enigma em Coventry, ok? Nós estamos na primeira localização, eu vou fazer cortes, ok? Para os vídeos ficarem mais dinâmicos e rápidos. Eu vou direto para os lugares de lá e mostrar como é que faz, então vai ter vários cortes esse vídeo aqui. Ou quando já é tempo de vocês, não é mesmo? Então esse aqui é o primeiro arquivo de extorsão, os arquivos de extorsão são esses que são 13 e 14. Esse aqui é o primeiro, ok? Ele tá localizado bem aqui, ó, como vocês podem ver, bem aqui na ponte, aqui em cima, bem solto mesmo, só aperta a barra do espaço e pega. Ele não tá mocado de modo algum. E agora a gente vai pro segundo, ok, que é... Se for perto eu não corto, se for longe eu corto. Eu estou aqui, vamos para cá, então bem na ponte daquele prédio. Vem aqui. Eu vou cortar de qualquer jeito, vejo vocês lá, ok? Ok, estão no local 2. Esse aqui era mais simples ainda. O pacote estava alocado aqui. Tudo que nós tínhamos que fazer era ativar isso aqui, ó. Não assim. Mas enfim, com a barra de espaço ele ativava, fazia zzz, e abria o pacote e você colocava. E como tá tão perto o terceiro, tá merda do lado, cara. Absurdamente tá do lado. Aqui, ó. E eu não peguei ele, né? Nós vamos pegar isso aqui, ó. Ele está dentro daquele pacote. Tudo que nós tínhamos que fazer, ó, era entrar por este cano aqui. Se o jogo deixar, vamos ver se o jogo deixa. Não, não deixou. Pera aí, jogo. Jogo. Acho que eu vou ter que pular de um prédio, de um lado do prédio pro outro. Realmente, é um pouco bugado, cara, a maioria dessas coisas. A maioria, tipo, literalmente todos os pacotes do Enigma são meio bugados. Let's go. Vamos lá. Na verdade, tem que usar o Batirang, na verdade. Eu me enganei total agora. Vamos lá. Slow motion. Ai. Aí vai abrir. Para não ir. Hello, pacote de Enigma. Vamos para o próximo, que é. Eu marco aqui, eu vou pro local, né? Quarto. Vejo vocês lá. Ok, aqui estamos no quarto. Pacote do Enigma de Coventry. Eu detesto ter que vir nesse menu, é muito difícil de chegar. E esse é ridiculamente simples, ó. Você chega perto e fala, não. Aí você sai de perto e bate cá. Basicamente isso. Let's see the next one. É, tá perto, vamos lá então. É bem ali já. Se eu não me perder, se eu me perder, aí eu faço um corte. Vamos ver. Aqui não é, porque o cara não me deu moral. Corte! Ok, cá estamos, eu acabei de dar umas porradas no povo ali embaixo. Coventry. Este quinto está dentro desse túnel aqui, ó. Como vocês podem ver, tá bem marcado ali embaixo. Tá no teto. Próximo é. Coventry. Cara, tem muito pacote de Enigma, são 200 no total. Então, dá pra ter uma ideia. Vamos lá, tentar mais uma vez, ver se eu pego de primeira. Que é sempre mais maneiro quando tu acha sem problema. Ali lá. Hello. Qual será do Enigma dessa vez? Ah, só usar a bomba de cola, apertar 5. Ok, mais simples impossível. Vamos ver o próximo. Coventry. Vamos pegar esse. Ó, o próximo eu não peguei. Eu vejo vocês lá. Daí o outro eu peguei. Vou ter que lembrar onde que é. Enfim, já volto. Ok, peguei o próximo. Nossa. Esse chega a ser ridículo de tão fácil. Vocês vão ver aqui, ó. Localização. Tá aqui atrás dessa paradinha. Podia dar soco, né? Vai ser só com gel explosivo. Tá atrás da parede. Faz por ali. Let's pegar. Não, Batman, não faz isso, pelo amor de Deus. Ok, andar devagar. Tem que ser tenso, né? Ok, vou mostrar o próximo, daí. Acabamos de pegar qual? Esse, né? O próximo. Peraí, tá certo isso? Sim, eu peguei esse, né? Esse eu já tinha pego. Eu vou mostrar pra vocês lá. Daí o outro eu já peguei também. Ah, tá lá dentro do local, então. Eu vou mostrar esse aqui. Esse aqui, e o último eu vou pegar ainda, certo? Certo, dentro de prédios, já voltou. Ok, cheguei no lugar aqui. Este que vocês estão vendo é este de Coventry aqui. Vamos lá, esse é o 8, talvez.
Ele estava dentro dessa parada aqui, ó. Se tiver uma porta, é só você quebrar. É aqui que tem a missão do pássaro que não vem pra mim. Ela tá bugada, não tem gangue, puta de gangue aqui. Eu vou ter que começar um novo jogo mais pra aparecer, mas enfim. Tá dentro aqui dessa porta. Vem aqui, ó. Só pegar. É de boa pra caramba. Eu peguei quando eu tava lutando aqui. Não devia ter pego, aliás, né? Sempre mais legal pegar jogando. E qual é o próximo mesmo? Vamos lá. Coventry. É o penúltimo, certo? Certo, dentro da casa lá. Vamos lá. Ok, o pacote 9. É bem simples até. Vocês vão até achar engraçado. É um pouco mocado, mas aqui ó, o 9 eu já peguei, foi nem numa missão. É da primeira cena do crime dos Siones. É aqui ó, vocês podem ver quem é Lacey Towers. Você entra aqui pela aquela porta em cima, embaixo dos gárgulas que eu mostrei agora. Aqui foi onde rolou aquela primeira cena de crime, que o, aliás, que aqui é bem bonito porque é interior. Interior tem uma iluminação desgraçada, cara. Eu só queria realmente que os inimigos dessem respawn, porque seria muito legal. Que nessa primeira cena do crime, a gente fez 100% dela, não fez? Acho que tem acesso ainda à cena do crime. Não, né? Não. Enfim, o Data Pack vai estar bem aqui, ó. Essa parede eu já peguei, mas ele vai estar exatamente neste momento, neste local aqui, enfim. Ver vocês no próximo Data Pack. Ok, eu tô outro dia aqui gravando essa outra parte, vocês não vão estragar o som, pelo amor de Deus. Este é o último do arquivo de som 13 de Coventry. Estou gravando por cima. Enfim, é dentro do My Alibi. Eu me confundi com esse como o último do 13 e o último do 14 estão ambos aqui no My Alibi. Então, esse aqui é o último do 13. Você vai subir aqui nessa paredinha aqui, puxar com a batigarra a entrada ali, subir, e vai estar aqui, ó, o último do Comissário Low, que é o do 13. A gente tá pegando isso aqui pra poder capturar o Enigma finalmente, ou pegar o primeiro troféu do Charada, na verdade, né? Que eu vou fazer um vídeo separado sobre isso. Então vamos lá, vai ser agora o primeiro do arquivo de estação 14, ok? Esse é o primeiro de 14, vai estar aqui, tá marcado no mapa, vocês vão ver aqui. Ele tá bem ali, só pegar com a batigarra, mais simples impossível, né? Você vê que tem 6 de 10 que eu já peguei alguns, mas eu vou mostrar. Esse aqui, ó, ignorem o vídeo, por favor, eu fiz muita cagada no vídeo, mas eu vou explicar certinho agora como você faz. Tá vendo esses três botões? Eles vão estar todos verdes, você tem que pisar um em cada um sem pisar fora do chão, entende? Então, ali você vai colocar essas garras, eu mostrei aqui agora. É que quando eu fiz desse jeito bugadão, eu fiz assim, jogava e pulava, entendeu? Mas o que você pode fazer, você sobe lá no fio, plana até um, volta pro fio, plana pro segundo, volta pro fio, plana pro terceiro. Você tem que pisar em todas as bolinhas sem pisar no chão, sabe? Daí você ativa a caixinha. Eu fiquei mongueando aí porque eu sou um Zé Mané mesmo. Mas você pode sobe da primeira, vai pro fio, né? Aí você pode fazer isso aí. Eu fiz isso quando deu certo, né? Eu caí no lugar certo e fui pro outro, sabe? Não sei como que eu fiz isso, mas eu fiz. Mas o jeito certo é você subir e planar dentro de cada um. E depois, quando você fizer um em sequência, do primeiro, do segundo e do terceiro, vai abrir o pacote final ali. Aí você só. Ou assim, se você tiver muita manha, você pode fazer também. Mas eu recomendo você fazer planando, que é mais preciso e mais fácil. Aí você só pega com a batigarra e gera. Ou vai lá e pega mesmo, tanto faz. Vamos ver pro próximo agora. Esse aqui é só você usar o encriptador. Eu marquei aqui. Eu acho que é o terceiro, né? Esse é o terceiro. Você só usa o encriptador criptográfico. Sequenciador criptográfico, né? Eu mostrei aqui como é que faz, mas enfim, não precisa fazer. E vai liberar e você pega com a batigarra, se quiser, ou com a mão. E aqui estamos no pacote de sessão 14. É bem aqui. Aqui, ó. Na verdade, não é o 14, mas enfim, acho que é o 4 do 14, ok? E vai estar lá dentro, lá. O que você vai precisar fazer é pegar o batirangue remoto, que é algum desses aqui, isso. Jogue com força mesmo, ative velocidade máxima nele, porque ele vai quebrar uma parede aqui que vai estar protegendo. Se apertar X você pode ver, né, no modo detetive. Aí você plana, like a Batman, lá pra dentro. E vai estar aqui o bocado de instrução, você pega e daí, enfim, tudo certo. Atenção, Não, não vou! Temos uma denúncia Vejo no próximo vídeo de do Batman. Vamos confirmar o local. Quer dizer, na próxima parte. Vamos lá, próximo arquivo de instrução. Esse aqui tá aqui do lado no. Como que chama? Lacey Towers, esses dois estão do lado. Esse aqui tá bem na frente, só pega, não tem que fazer nada, só pega. Esse aqui tá aqui embaixo, embaixo da Lacey Towers, ó, como vocês podem ver. Tem um sequenciador criptográfico, eu não abri esse aqui, vou até abrir na hora que já tô no vídeo. Não tem muito mistério. Acho que qualquer quebra-cabeça, né? Quebra-cabeça. Acho legal eles terem colocado até esses passwords em português. Fica legal de fazer o Alberto Falcone. Eu desbloqueei porque eu já tinha pego, mas os outros eu mostrei agora, ok? Bom, os que faltaram agora, eu marquei. Qual que eu marquei agora no mapa? Esse aqui. Ah, esse aqui.
apertar esses são. É, tem três bolinhas verdes aqui embaixo e uma lá em cima. Aperta um várias vezes, ele vai fazer automático, ou você pode usar o Batarang 3 múltiplo, sabe? Você só tem que acertar todos, ó. Tem três aqui e um lá em cima. Aí vai liberar o pacote exatamente ali, ó. Não tem timing, eu acho que o timing deve ser bem longo, ok? Esse aqui, eu marquei também no do Falcone, aí eu marquei aqui. Você vai ser bem nesse cantinho, vai ter aqui um pouquinho mais pra direita, aliás, mas vai estar bem ali. Só pegar, não tem nada travando nem nada. Vai ter só uns caras pra brigar aqui. E o último do My Alibi, último mesmo, tá lá em cima, vocês estão vendo? O outro era lá dentro, mas esse aqui tá ali em cima. Pra chegar lá é bem simples, você vai em frente reto, depois que tiver pego o pássaro, você tem que fazer depois do pássaro. Você só vai voar, pegar lá em cima e pegar. Agachado, aliás, né? Porque senão você não pega. E é isso, pacote de destruição do Convertir são todos esses. Então veja os próximos vídeos de Batman Arkham Origins. E até lá, falou e tchau!